excelentíssima prefeita Lívia Carla Alves, a dona da Fanfarra, Municipal da Barra de Santo Antônio, teve sua estreia em 20 de agosto de 2022. Composta por 120 componentes, entre músicos e comissão da frente, a banda é de responsabilidade da Secretaria Municipal de Cultura, com apoio da Secretaria Municipal de Educação. Banda, Fanfarra, Municipal da Barra de Santo.